Fala galera, Capitão Fernando aqui para falar com vocês um pouquinho sobre Game of Thrones. É isso aí, Winds of Winter, o próximo livro da saga Game of Thrones, criada por J.J. R. Martin, parece que foi adiado. Tinha sido prometido para esse ano de 2018, mas não vai ser esse ano, não sabemos, talvez 2019, ele não falou. Mas a questão, certo, é que com esse atraso, a gente sabe que os fãs vão ficar mais um pouquinho esperando para comparar o que passou na série, certo, com os livros, não é verdade? E olha, super legal, tá? Quem viu os livros sabe que ele escreve devagar, e o Dance of Dragons, o último, sabe, saiu já uns 4 anos atrás, e são livros grossos, detalhados, então é complicado, mas não é por causa disso, parece que ele adiou. Na verdade, ele tá trabalhando em outro livro de Game of Thrones, que é Fire and Blood, que seria a história dos Targaryen antes, certo? Do Game of Thrones, então vai contar toda a linha dos Targaryens, como eles fizeram pra assumir o Westeros. E assim vai, vai saber, quem sabe eles chegam até o Rei Louco pra acabar com a linhagem, certo, dos Targaryen. O interessante é, como a gente sabe que a Gabriel falou que vão fazer séries derivadas, né, de Game of Thrones, será que Fire vai ser uma dessas séries? Será que eles vão se inspirar nesse livro que ele já está escrevendo? Eu pessoalmente faria isso, e olha, eu terminaria a série com a cena do Jaime esfaqueando o Rei Louco. Sinceramente, pra mim seria a última cena desse prequel, certo? Para a história. E ó, é melhor gravar agora se for fazer isso, certo? Por causa que os atores estão ficando cada vez mais velhinhos, certo? Mas de qualquer maneira, fica aí, então fica ligado aqui na Nova Frota, certo? Pra atualizações não só sobre ficção, mas também sobre fantasia. Falou, galera!